Olá, meu povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central e hoje a gente vai falar de uma atualização que, ó, veio de surpresa, galera. Teve uma atualização recente no RPT, o Reino Público de Testes do Overwatch, que trouxe esse meta. E olha que bizarro, galera, parece que foi ontem mesmo que do nada eles mudaram a atualização de novo e adicionaram mais um buff no McCree, é mole? E agora a gente vai conferir tudo isso junto com vocês. Antes de começarmos esse vídeo, fica aqui um aviso rápido. Se você é de São Paulo, essa é a sua chance de conhecer a gente. Nós, a Central, vamos participar da Blizzard Gamers Day. Vai estar rolando dia 10, neste domingo, na Saraiva, do Shopping Center Norte, a partir das 14 horas. A gente vai estar lá presente a partir das 14, vai ficar até mais ou menos umas 15, 16 horas. E a gente convida todos vocês aí que são fãs da Central a participarem, a irem pro evento. Se você é de São Paulo, dá uma passadinha lá pra gente se conhecer, dar um abraço, bater um papo, falar de Overwatch e curtir o evento que vai estar trazendo aí membros da comunidade de Overwatch. A gente vai ter o Tonelo, a gente vai ter o Niu, vai ter a Alice do grupo de Facebook, então a gente vai ter vários membros da comunidade e a gente convida vocês a participarem pra gente se conhecer, beleza? Então, galera de São Paulo, não se esqueça, Blizzard Gamers Day no Shopping Center Norte, na Saraiva, lembra, na Saraiva do Shopping Center Norte. A gente vai estar lá a partir das 2 da tarde e a gente espera você, beleza? Mais um aviso rápido, após isso a gente vai direto fazer a cobertura da E3, então essa semana, ó, a partir do dia 9, a partir de sábado, vai começar a ter a E3 2018, você pode checar todos os horários das convenções da E3. Aqui na Central a gente já fez um vídeo explicando tudo, e o mais importante, nós faremos a cobertura com tradução simultânea de inglês para português. Então se você quiser ficar ciente das últimas novidades em primeira mão do mundo dos games, sintonize na Central, assista o nosso vídeo dos horários e clica no sininho de notificação para não perder a nossa tradução simultânea das conferências. Os horários estão no vídeo. Beleza? Enfim, recado dado, a gente espera você na Blizzard Gamers Day e na E3 2018, mas com esse recado de lado, vamos então para essa atualização. Então olha só, anteontem a gente fez um vídeo aqui na Central falando da nova atualização que chegou no RPT, que trouxe a Symmetra, que trouxe um rework no mapa Colônia Lunar Horizon, e falamos de alguns buffs que o Doomfist e a Oriza receberam. Estranhamente, se você checar hoje o patch note, você vai ver que ele sofreu uma modificação, galera. Ele sofreu uma alteração e o servidor também mudou. Parece que nessa atualização mais recente eles acabaram de adicionar agora do nada, não sei porquê, um buff na Suprema do McCree, o Deadeye, tá recebendo um buff. E galera, esse buff aqui é bizarro, mas é mais para certificar de que você não vai passar raiva no Overwatch. Olha esse buff. A Suprema, o Deadeye, o alcance da sua Suprema subiu. Ele saiu de 70 metros e aumentou agora para 200 metros. Cara, é quase 3 vezes o valor original, mais que duplicou. Cara, é 200 metros agora que você vai estar podendo utilizar o Deadeye. E de acordo com essas mudanças, os desenvolvedores dizem que, apesar que é raros os momentos em que a Suprema do McCree acaba não alcançando inimigos e não marcando inimigos com o seu Deadeye, eles estão aumentando o alcance para que seja para que a distância nunca seja um fator que vai te limitar durante a gameplay. Então isso daí é um buff assim, mais de certeza, para garantir que você nunca vai perder o seu Deadeye, que você nunca vai errar por causa de distância. E você vê a diferença aqui clara no próprio próprio treinamento, certo? No próprio centro de treinamento, você vê aqui, ó, aqui é uma gameplay que você tá vendo aí agora nos servidores atuais do Overwatch, sem essa atualização. Você vê que se você utilizar o Deadeye, você não consegue mirar nos robôs que estão lá no fundo. E agora, nesse vídeo, você vê a atualização do RPT que trouxe esse buff. Você pode ver que claramente dá para mirar nos robôs lá no fundo. Então, uma atualização que está mais que dobrando o alcance do Deadeye, e com certeza agora vai aumentar ainda mais o poder do McCree. Realmente é raro os momentos que você não consegue mirar no inimigo por causa de distância, mas cara, esse buff tá com certeza agora garantindo que você nunca mais vai ter um problema com isso. E isso combina super bem, é claro, com a nova o novo kit de habilidades da Symmetra, que agora você pode criar esses teleportes em locais diversos, em high grounds. Então pensa você lutando de McCree do topo do portão do Templo de Anubis.
cara, vai ser bizarro. O alcance agora tá basicamente infinito. E agora, com as possibilidades incríveis da Whisker 2.0, a possibilidade realmente é ilimitada. Então eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam desse buff, né, surpresa que o McCree levou? Eu quero saber se vocês acham que é válido ele estar recebendo esse buff aí na Suprema. Quero também o feedback de vocês dessa nova atualização que tá trazendo a Symmetra. Eu quero saber se vocês vão participar da E3 2018. Lembrando que a gente vai estar fazendo todas as conferências aí com tradução simultânea e a gente conta que vocês estarão participando, deixando seus comentários para aparecer na nossa conferência. Beleza? Enfim, meu povo, para mais novidades do Overwatch, do mundo gamer, é só se inscrever aqui na Central e clicar no sininho de notificações. Fechou? Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais!